aí, galera. Eu sou o Diego Guimarães aqui do canal Red Academy. Vou trazer mais um respawn PXG para você. Hoje não é respawn de Pernak aqui, indo pros Chrome Mini. Vamos ver se de Firo a gente aguenta lá, fica lá. Vamos ver se tem uns spawn aqui. Galera, desde já peço a colaboração, deixando o like, se inscrevendo aí no canal e comentando. Se puder aí comentar alguma coisa pra tirar uma dúvida, alguma coisa, eu passo respondendo logo depois. Beleza? Enquanto isso, galera, vamos aqui mostrar o respawn de Config. Só vou dar uma volta só nesse respawn. Esse respawn não é muito bom pro meu clã. Eu gosto muito desse respawn, pra verdade. Dar uma voltinha aqui e mostrar, né? Mostrar. Ó, galera, tá balançando o mato, hein? Será que vai ser algum shine, alguma coisa? Com certeza, né, mano? Então vamos fazer o seguinte: vamos matar antes que pode atrapalhar. E agora vamos passar, né? Não saiu nada, graças a Deus. Nada que não matasse, né? Pode sair um raio de pé. É mais ou menos assim, galera, que se faz. Eu não conheço muito bem aqui. Eu não vou saber fazer direito. Eu vou saber mostrar pra vocês aonde é, tá? Qual Pokémon é bom aqui? Também não sei. Não sei. Vendo de Firo aqui. Não sei se é bom. Se é de Lumberto. Sei que é bom de Lumberto. Pokémon que sai, tá ligado com aqui. Esse Pokémon que sai sempre dá confusão, sempre dá miss. Então é bom ter Lumberry. E muito cuidado com o boss aqui, né, galera? Porque... já vi que sem os alunos eu não finalizaria, pelo jeito. Então de luck, né? Firo não mata, né? Uma garantia que eu dou pra vocês que tá level baixo. Se tiver level baixo, o Firo não mata. A não ser que você for win, talvez. Não sei. Galera, a volta foi essa. Você viu que eu fiz ela rapidão. Eu não gosto de zumbi, cara. Eu não gosto mesmo. É só se você pegar pra fazer seu cat, a história dele. E depois você vaza daqui desse lugar aqui. Meu Deus do céu, só por isso. Não vale a pena. Não paga. Pelo menos nunca pagou eu caçando aqui antes. É horrível. Mas se você gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, que eu vou estar trazendo todos os respais da PXG aqui, de Pernak, Outland, de Campos, e MW ainda não, porque eu ainda não tenho tanto Pokémon, galera.
batalhando pra ter mais. Vou tá trazendo mais pra frente o respawn da NW também. Fique tranquilo. Fica por aqui e é nóis. Tell me that you love me, even if it's fake.